Samuel comendo sozinho, que lindo. Sozinho ele come. Coisa boa. Delícia, mamãe. Que gostoso. Assopra. Isso. Assopra. Que bonitinho. Mamãe assopra. Gostoso, papá. Olha, ele pega direitinho a comida. Olha, olha, olha que coisa mais linda, desse tamaninho. Delícia, né? Tem que assoprar, tá, amor? Ih, não pegou. Não foi. Pega mais? Pega mais? Tem colher. Pega mais? Quer que a mamãe ajude, bebê? Vamos ajudar? Pegar mais? Isso. Soprou? Agora come. Que delícia! Que lindo.